Gente, bom dia. Iniciar um vídeo. Então, vou iniciar um vlogger aqui. Mas antes de iniciar esse vlogger de viagem, agora posso falar. Antes de iniciar esse vlogger de viagem, eu quero falar, pedir pra vocês deixar seu like aí pra mim, tá? E você que não é inscrito, se inscrever no meu canal e deixar aí seus comentários, que eu sempre, quando posso, tô lá respondendo. Ultimamente minha vida tá um pouco na correria, só uma gratidão por Deus, né? E é isso, hoje eu tô viajando solo, sem as minhas companheiras. O que será que aconteceu, gente, que as minhas amigas não veio viajar junto comigo, a Fabiana, a Vânia? Eu vou contar pra vocês no final deste vídeo o que aconteceu, detalhe que aconteceu com nós, né? Mas isso eu vou estar gravando aqui agora pra vocês, meu trecho de viagem, até chegar no hotel. Quero mostrar pra vocês o hotel que eu vou ficar e falar um pouco. E no finalzinho desse vídeo aqui, eu quero falar quanto que eu gastei de viagem da minha casa até o final, até no hotel, só a ida, tá? Aí depois eu vou colocar a vinda, só pra vocês verem mais ou menos quanto que dá, certo? Almoçando. Okay. Informamos que bolsas e mochilas deverão ser acomodadas abaixo da... Ainda não, tô aqui, continuo aqui esperando. Ó, 1h40 pra mim, aliás, 1 e pouquinho pra mim embarcar e 1h40 pra picar a mula. Avião, poltrona em cima da asa, bem em cima, ó. As companhias voltou dar os lanchinhos os lanchinhos no avião durante o voo azul. Gente, cheguei no hotel, ó. Esse hotel não tem janela, fiquei no térreo, tem um ar-condicionado, um espelho, uma cama de casal, ó, a televisão, um frigobar, uma mesinha pra comer, ó, um cofre pra me guardar o dinheirama, haja dinheiro. Aqui, os nossos carrinhos já tá aqui, já peguei o carrinho. Né? O banheiro, deixa eu ver aqui, gente, tá escuro, vou acender pra vocês ver. Ó, um banheiro. É, aqui, esse é um quarto. Hoje eu fiquei no hotel LM. É, no finalzinho desse vídeo aqui, eu vou tentar falar pra vocês quantos que eu gastei, vou ver se dá de falar na vinda, mas eu acho que não. Gente, eu vou gastar uma pancada nessa viagem, porque essa viagem dela foi programada em cima da hora. E eu fiquei sozinha no hotel, fiquei sozinha, vim sozinha de avião, primeira experiência que tô tendo de viajar sozinha pra São Paulo, ficar sozinha, né? Mas, tipo assim, eu acho que o gasto é um pouquinho mais alto do que quando a gente vem com as companheiras, né? Lu, o que aconteceu pra você viajar sozinha? Gente do céu, vocês não acreditam. Vocês sabem que a minha filha vai ganhar neném, né? E daí eu não marquei hotel, não marquei nada, porque na minha cabeça tava que eu ia esperar minha filha ganhar neném pra mim poder viajar. Mas aí teve exposição na minha cidade. E aconteceu, gente, que a gente teve umas boas vendas. Foi o segundo Natal no ano, porque as vendas do Natal foi muito top de linha, então imagina qual agora da exposição, melhor ainda. Então a minha loja ficou bem vazia, então eu precisava de viajar, não fazer pedido porque não compensava. Aí eu tive que marcar tudo em cima da hora, e olha que quem marcou os hotéis para minhas amigas, fui eu que marquei, mas eu pensava que não ia vir, né?
E isso que aconteceu, por isso que aqui eu vou ficar sozinha para largar a mão de ser besta. Fiquei sozinha no hotel, viajei sozinha. Graças a Deus eu gostei, assim, mas a gente sentiu. Gostei assim. Uma experiência única, né? Mas quando tem companheiro eu gosto de conversar, né, gente? Acabei encontrando uma inscrita no avião, a Evelyn, conversando, viemos de Uber até aqui, né? O Uber me deixou aqui, depois foi levar ela no hotel dela. E assim, vou gravar para vocês um pouquinho desse hotel também aqui. Vocês viram que é um hotel bom. Aí eu vou ficar 3 diárias. Gente, lá no hotel Total Brás, se eu fosse ficar lá, eu ia pagar em 3 diárias 987. Aqui eu vou pagar quase 500. R$ 500 que eu vou pagar em 3 diárias. Acho que sai 150, cento e pouco por cada diária aqui nesse hotel. Só que é um hotel bom. Só que ele fica um pouco para cima do hotel Total. É um pouco longe. Mas eu já fiquei aqui. Como já fiquei aqui, já sei como que é aqui. Eu preferi ficar aqui. E gostei. Falei, então vai ser lá no LM que eu vou ficar. Estou no LM. Única coisa que eu não sou muito fã, que eu não gosto muito daqui, é o café da manhã. Mas a gente toma também, né? E é isso. Agora eu vou me cuidar, vou descansar para me trabalhar, né, gente? E vou jantar. Olha onde eu tô. Oi, gente, bom dia. Hoje é o segundo dia de gravação. Vou dar continuação do vídeo de viagem com o vídeo de hoje. Já levantei, tomei um suco de laranja ali, já me cuidei, já tomei meu banho. Agora é 00h40 e meu carrinho tá aqui, meus fardinhos tá ali. Falta só encher. E aqui a gente já vai. A gente não, eu, né? Quase não dormi essa noite. Né? Estranhando, como sempre. Aqui eu tô com a minha pochetinha do lado. Aqui é a minha bolsinha. Sempre coloco ela aqui do ladinho, na minha frente. Ela é bem reforçada, né? Sempre na minha frente. E é isso aí. Agora vou levar vocês com gravações lá pra feirinha. Vou tentar gravar, né? Nesse pedacinho aqui do hotel. Não sei se vou conseguir, mas se eu ver, porque eu quero mostrar pra vocês. Se eu não conseguir mostrar agora, eu mostro na hora que eu vim de lá pra cá, que vai estar mais cedo, né? Aí vocês vão ver como que essa parte aqui tá certo. Então, bora. Ó, gente. Tá bem vucu-vucu, gente, ó. Ó, perto do Red Shopping. Brilho. Muito brilho, gente, ó. Quem tá procurando brilho, ó. Ponto de referência. Gente, já comprei um tantão. Não deu de gravar, porque tá uma correria. E eu sozinha também, né? Parei aqui agora pra comer meu croissant. Vou mostrar pra vocês aonde eu como também, que eu acho mais gostoso do que no outro lugar que eu fico. Esse pessoal aqui vende um croissant maravilhoso. Olha como tá a feirinha. Olha o tamanho do carro que eu já comprei, gente. Só pra mostrar pra vocês. Ó. E tá eu aqui. Tô achando bastante coisa interessante, mas como já passou as festas lá de exposição, acho que vai ter festa São João lá, não sei, de exposição. Aqui agora que tá tendo muito brilho. Gente, vocês querem precisando de brilho, pode vir o tal também daqueles conjuntos casaco tédio, puff, como chama lá. Também tá tendo bastante. Até na feirinha, eu tô achando muito. Preço deles que não são muito bom, né? Mas achei na faixa de 70 a 140. 70 a 140. Depende tudo da qualidade, das barraquinhas também. Vou ver se consigo gravar pra vocês. Gente, olha quem eu encontrei aqui. Um inscrito meu. Eu fiquei pra morrer de vergonha. E ele na verdade. Ah, eu te sigo. Que legal. É o Hunter. Você tem canal? Oi? Tenho não, tenho Não não, tem tenho não. canal. Ó, encontrei esse seguidor daqui também. Eu fico muito com ver... eu... Rapaz, já tô tímida aqui agora. Tô nervosa. Olha aqui ele, ó, que legal, meu filho. Muito bom encontrar você aqui, Ai, eu tá? que amei. Gente, bom dia. Segundo dia gravando aqui na feira. Agora são 1h40 da manhã. Dormi até mais um pouco porque aconteceu um imprevisto aqui no hotel. Eu não consegui dormir, gente. Teve muita chuva aqui em São Paulo agora de noite e aconteceu uma goteira daqui. E aqui, e a noite inteirinha, até mais ou menos uma meia-noite, 11 e pouco, chuva e a goteira caindo aqui. Aí,
Aluno quase não conseguiu dormir, mas tá bom, né? Tá, graças a Deus aí, depois eu dormi, agora já arrumei pouco. Hoje é segundo dia, já comprei bastante, ó. Tava arrumando até ontem minha mala aqui. Ainda tem tudo isso aqui ainda pra arrumar. E vamos às compras, né? Então bora comigo. Se você aí não é inscrito, se inscreve no meu canal, tá? Vamos chegar no 10 mil inscritos ainda esse mês, se Deus quiser. Daí a hora que eu encontrei o inscrito lá. Gente, eu encontrei duas pessoas inscritas e consegui gravar com ele. Eu tava assim, eu fiquei tão assim, não sei, eu fiquei tímida. Uma coisa que eu não tenho timidez, eu fiquei tímida, que a gente acaba ficando com vergonha um pouco, né? Não é vergonha, como se fala? Meio tímida. Ainda falei, ai meu Deus, eu fiquei com vergonha. Eu não gosto de ficar com vergonha. Porque eu sou uma pessoa sem vergonha. Mas eu acabei ficando com vergonha. Acho que eu não tava. É, do jeito que eu tava ali empolgada com as compras, eu não tava muito preparada pra mim. Assim, na minha cabeça, vou achar algum inscrito aqui, vou achar algum inscrito aqui. Mas eu fiquei muito feliz de conhecer o meu inscrito, de conhecer. É, eu conheço as pessoas, eu fico feliz quando as pessoas me conhecem, porque a gente sabe que em todo lugar, quando a gente acaba fazendo vídeo pro canal, em todo lugar do Brasil, as pessoas acabam conhecendo a gente, né? Você aí que me conhece, chegar até em mim e falar: Oi, Lu, quero conhecer, quero conversar com você, trocar uma ideia, papiar. Pode chegar, porque eu sou uma pessoa muito conversadeira, gosto muito de conversar. E só que ontem eu acabei ficando com vergonha, não sei por quê. Até falei pra ele, mas fiquei com vergonha, porque a gente acaba ficando tímida, né? É, tem hora bater esse travamento. Olha aí a goteira, você escutou o barulho? E é isso, então bora pro vídeo, gente. Achei dois inscritos, ele e mais uma moça dentro do avião, que eu acabei não fazendo o vídeo, que me conheceu também. É, Lu, você tá ficando famosa, Lu. Que legal, né? Ó, a rouca. Comecei a ficar meio rouca de ontem pra hoje. Eu não sei se foi a garoa que eu peguei de madrugada, se é alergia, porque tem certo tecido que eu tenho alergia e começou a coçar minha garganta, né? Mas já comprei um antialérgico e já peguei minha máscara, já coloquei aqui, né? Bora! Gente, acabei de chegar no hotel, já fiz minha compra, ó. Ixi. Pra quem não tem a noção, mais ou menos aqui nesse fardo aqui, ó, tem uns 4 mil reais, gente. Os que perguntam mais ou menos quantos que cabe no meu fardo, esse aqui é o maior, que é pro carrinho grande, né? Aqui eu tenho 4 mil que eu comprei. Uns 4 mil e pouquinho, porque eu passei alguns piques. De dinheiro saí com 4 mil e passei um pix ainda, acho que foi de 350. Tem 4 mil e pouco aqui, ó. Ainda cabe mais ainda. Aí agora vou ajeitar, né? Porque amanhã eu vou embora. Eu vou ver se eu consigo mandar. Peraí, o seu neto colocou aqui, porque ele deixa o meu carrinho com o seu neto, tá? Tem gente que pergunta com quem deixa o carrinho, deixa com o taxista que nos leva. Colocou Amanda, meu nome. Meu nome. Seu neto, se o senhor estiver me ouvindo, meu nome não é Amanda. Meu nome é Luciana Pompeu, certo? Gente, vou encerrar esse vídeo aqui, por aqui. É, hoje, por agora. E vou editar ele, vou mandar. Se você assistiu numa terça-feira. Em tempo real. E deixa aí, Lu, assistir terça-feira. Eu também tava no Brás. Quem tiver no Brás aí, se quiser me ver, vou estar aqui até amanhã, quarta-feira. Agora vou aproveitar. Vou dar uma arrumada nessas coisas tudinho aqui, né? E arrumar, porque arrumar meus fardos, né? Aqui eu, cansada. Hoje eu trabalhei assim. Confortável. Sempre com a minha bolsa aqui pra frente, né? Tem um moletom ali dentro, né? Mas eu não preciso. Chuva, muita chuva, gente. Vim agora porque tá chovendo bastante. E falei, não, vou pro hotel. Já comprei, já adiantei bastante coisa ontem. Vou pro hotel, porque daí 9 horas, 8 e pouco, eu vou procurar algumas galerias, que eu compro nas galerias, em alguns shoppings. E vou atrás pra me procurar umas peças que tá faltando meu ainda, né? Mas agora eu vou dar uma arrumada aqui e vou editar esse vídeo pra me mandar pra vocês. Tchau, tchau, fica com Deus e até o próximo vídeo. Gente, beijo, beijo para todos vocês, para quem me encontrou, beijo. E desculpa qualquer coisa que muitas vezes, assim como eu falei, eu tava com, algumas vezes eu tava com vergonha. Tava, não. Não sei, eu tô andando com vergonha, acho que é falta de fazer mais vídeo pro canal, gente. Ixi, eu não sou uma mulher vergonhosa. Eu sou uma mulher sem vergonha. E é assim, como eu falei para vocês, essa noite quase não dormi por conta dessa goteirinha que tava aqui. Goteirinha? Ela quase encheu o meu balde, ó.
A bagunça. Aqui, gente, eu tive de. Ó, só mostrar pra vocês. Não é o hotel velho. Aqui não é um hotel velho. É um hotel que eu gosto de ficar aqui. Já fiquei aqui. Olha lá o outro balde. Eu desvaziei umas 4, 5 vezes o balde nessa noite, porque choveu muito. Eles mesmo falaram para mim que nunca teve goteira ali. Não sabe o que que aconteceu. Alguma calha, alguma coisa que rachou. Mas o hotel em si, eu amo esse hotel. O valor deles também é muito bom. Eu, se brincar, na próxima vez, quando eu vim com meu esposo, eu vou querer ficar aqui também, porque aqui é mais barato, ainda mais para casal, né? Vou pedir um desconto para eles. Se caso vocês virem aqui no hotel LM. LM, gente, vou ver se consigo largar o número ali. E fala assim: eu vim aqui através do canal da Luciana Pompeu. Porque quando eu vim na outra vez, eu vou pedir desconto. Eles ainda não me deram desconto. Eu vou pedir desconto pra eles, né? Porque eu indico quase direto esse canal, esse hotel pra eles quando eu fico, né? Hotel LM, fala que vou pelo canal da Luciana Pompeu. Pra eles dar um descontinho pra mim, né, gente? É isso. Não é longe do Brás, não. Só dá uma mais, tem umas subidinha, mas eu prefiro mil vezes ficar aqui. Porque o pessoal aqui é muita gente boa. E ficar aqui do que em outros lugares. Ou eu fico no Total Brás, que é lá, mas o Total Brás é bem salgado. Ou eu fico aqui, né? É isso. Tchau, tchau. Fica com Deus.